Reitero a todos presentes que essa reunião está sendo transmitida ao vivo no portal. Pode, ele pode, mas agora caiu. Agora caiu. O Isaú tinha entrado. Não, você pode, você substitui Roberto Andrade. Só que está faltando. Tá, não. Não, mas ele era do bloco antigo, quando foi montado. A sessão está em